palavra do dia. Eu tô pronta para a batalha. Escreve aí com confiança em Deus. Eu estou pronta para a batalha. E quando levantar da cama, tenha certeza, é Deus quem vai contigo. É Deus quem luta contigo. É Deus quem fala por ti. Esse teu braço forte é forte porque Deus é quem sustenta. Então vai na fé, vai na certeza da vitória. E mesmo que a gente não enxergue, é vitória sim. Porque com Deus essa vitória acontece muito antes. Porque com Deus essa vitória já aconteceu. Porque com Ele só tem uma opção: vencer. Mas nem um fio de cabelo da tua cabeça você perderá. E é permanecendo firme que ireis ganhar a vida. Quando levantar, fala para si mesma: eu tô pronta para a batalha. Em nome de Jesus, toma posse. Amém. Compartilha essa certeza da vitória e marca aqui alguém especial e diz: você tá pronta para a batalha. A paz.